A Polícia Federal deflagrou as operações, meu nome da operação, Degenerados e Candeias, né? Com o objetivo de proteger vítimas de abuso sexual infantil. Ô, crime véi nojento, crime véi bárbaro, né? Hein? Ao interromper crimes de armazenamento, difusão e venda de arquivos digitais com conteúdo sexual infanto-juvenil por meio da internet. Prisões acontecem em Regeneração e em Oeiras também. E ao vivo, vamos falar com o repórter Marcos Genilson. Cadê você, Marcos Genilson? Tá aqui ele, ó. Marcos Genilson tem mais informações, vai passar pra gente agora. Boa tarde, meu amigo, tá com você. Boa tarde, Beto Rego, e a toda a nossa audiência do Balanço Geral. Beto, na cidade de Regeneração, equipes da Polícia Federal deram cumprimentos a dois mandados de busca e apreensão por meio da Operação Degenerados. Já na cidade de Oeiras, a Operação Candeias cumpriu um mandado de busca e apreensão. As medidas judiciais, Beto, foram expedidas pela subseção judiciária de Floriano. A PF apurou em ambientes cibernéticos que os investigados armazenavam, Beto, e compartilhavam conteúdos pornográficos infanto-juvenil em redes sociais e outras espécies, Beto, de plataformas. As investigações, até o momento, Beto, colheram fortes indícios de autorias e materiais e materialidade criminosas. Os investigados podem, Beto, responder pelos crimes de posse e compartilhamentos de material pornográfico envolvendo crianças ou adolescentes, com penas somadas, Beto, até 10 anos de prisão, sem prejuízos de descoberta de outros crimes aí que eles tenham praticados a partir do aprofundamento dessas apurações. A Polícia Federal ressalta que este mês de março, de maio, é marcado, Beto, pelo mês laranja, o mês da campanha nacional que visa combater o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes durante todo esse mês. O mês laranja simbolizando, Beto, esta luta incansável e necessária na proteção das nossas crianças e adolescentes. Então, alerta aí aos pais e responsáveis por crianças aí a ficar de olho em seus filhos, tanto no ambiente virtual como no físico aí, para nós proteger as nossas crianças contra esses marginais aí na prevenção fundamental, garantir aí a segurança e o bem-estar das nossas crianças. Volto com você no estúdio, Beto. Tá bom então, muito obrigado. Olha, em todo o mundo existe essa preocupação com o que a internet está difundindo, né? E colocando, e o que jovens têm acesso. Mas tem que ter mais normatização, mais leis que vão a fundo e prendem esses bandidos e venha punir esses bandidos, porque eles divulgam o mal através da rede social, que hoje os nossos filhos estão direto, né? No nosso tempo, meu tempo, a gente lia era livro, era revista em quadrinhos, caça palavras. Hoje em dia não, o moleque é todo tempo dentro de um celular e ali no celular ele tem uma porta aberta para o mal, né? Onde é que você comprava antigamente uma revista que desse porta aberta para o mal para dar para um filho? Era Cebolinha, Zé Carioca, Tio Patinhas, Almanac Disney, entendeu? É, você lia essas revistas, coisa de... A Turma da Mônica. Mas hoje não, hoje em dia o cara vai na rede social, a criança vai e eles usam até esses bonecos, esses desenhos, para induzir a criança a entrar no mal. Ficou um negócio sem freio. Sem freio aqui no nosso país. Essa é a verdade. E esse Congresso aí não discute, não. Não discute corra nenhuma com relação a esse tipo de coisa. É incrível. É incrível como esses nossos políticos brasileiros, eles têm os olhos fechados para a problemática do cidadão brasileiro. É incrível.